Fala, galera! É o Richard Rasmussen aqui de volta, trazendo uma descoberta de cair o queixo do mundo animal. Se preparem, dentes de metal. E não é filme de ficção científica, não. Cientistas lá do King's College, em Londres, descobriram que os nossos conhecidos dragões de Komodo têm uma camada de ferro nos dentes. Isso mesmo, ferro de verdade. É de virar a cabeça, né? Uma mudança e tanto no que a gente sabia sobre esses bichos incríveis. Os dragões de Komodo já eram famosos pela mordida potente. Agora, a gente sabe que os dentes deles têm um reforço de metal, tipo armas de aço. Essa camada de ferro fica na superfície dos dentes, como um escudo natural que os deixa muito mais resistentes. Com essa proteção extra, os dentes dos dragões de Komodo aguentam o tranco de forças absurdas. Eles rasgam carne e ossos como se fosse papel. Mas e aí? Por que essa descoberta é tão importante? A resposta é fácil. É questão de sobrevivência. Os dragões de Komodo são caçadores natos e precisam de dentes fortes para dar conta das presas. E pode acreditar, eles não são nada frescos. Esses répteis gigantes encaram animais grandes no cardápio, tipo búfalos e veados. Para derrubar esses bichos enormes, eles contam com suas mandíbulas fortes e dentes afiados. A camada de ferro nos dentes faz toda a diferença, permitindo que eles ataquem presas muito maiores que eles. Com dentes tão poderosos, eles arrancam pedaços enormes de carne. Essa habilidade é essencial para a sobrevivência dos dragões de Komodo. Em um lugar cheio de concorrência como as ilhas da Indonésia, onde eles vivem, ter dentes fortes é lei. A descoberta dos dentes metálicos dos dragões de Komodo nos faz viajar no tempo e pensar em outros animais incríveis. Animais que viveram no passado, como os dinossauros. Será que eles também tinham dentes com essa característica especial? Dinossauros carnívoros, tipo o Tiranossauro Rex, também tinham dentes enormes e poderosos. Mas, pelo que sabemos até agora, nenhum deles tinha essa camada de ferro. Essa diferença mostra como a evolução é um processo fascinante e cheio de surpresas. Cada espécie desenvolve características únicas para se virar no seu ambiente. No caso dos dragões de Komodo, a camada de ferro nos dentes foi a solução perfeita. E se eu te contar que a descoberta dos dentes metálicos dos dragões de Komodo pode mudar as nossas vidas? Já pensou se a gente pudesse usar esse conhecimento para criar materiais super resistentes? Materiais que poderiam ser usados na odontologia, por exemplo? Pois é, os cientistas já estão de olho na estrutura dos dentes dos dragões de Komodo. Eles querem entender como a camada de ferro se forma e como ela se junta ao esmalte dental. Essa pesquisa pode ser a chave para criar novos materiais odontológicos. Vai que no futuro a gente tenha implantes dentários mais resistentes e duráveis, inspirados nos dentes dos dragões de Komodo? Seria uma revolução na odontologia, ajudando milhões de pessoas. Infelizmente, nem tudo são flores. Os dragões de Komodo estão correndo risco de extinção. A culpa é da perda de habitat, das mudanças climáticas e da caça ilegal. A gente precisa correr contra o tempo para proteger esses animais incríveis. É nossa responsabilidade garantir que as futuras gerações também possam conhecer a força e a beleza dos dragões de Komodo. Proteger o lugar onde eles vivem, combater o tráfico de animais e conscientizar as pessoas sobre a importância da conservação são medidas urgentes. Os dragões de Komodo são um exemplo da riqueza da vida na Terra. Perder esses animais seria uma perda irreparável. Cabe a nós protegê-los e garantir que eles continuem nos surpreendendo com seus segredos, como os dentes metálicos. Se você gostou desse vídeo, já sabe, né? Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Fui!